ya no tengo un enemigo. No te amores, el caso perdido. No te amores, el caso perdido. A gente não se sente, nós hagamos sempre, por isso te digo. Não é se anda tentar outra vez, antes mais de um momento assim. Agora vai, ele já não vai, tá mais que visto, chega o fim. Perdido, a gente não se entende, nos hagamos tempo, já não temos amigos. O nosso amor é caso perdido, o nosso amor é caso perdido, mas que a gente sempre não amei, e por isso te digo. Não adianta tentar o seguinte. Além de mais, um momento assim, a tu vai, ele já lá vai, tá mais que medo, chega o fim. O nosso amor é um caso perdido, o nosso amor é um caso perdido, a gente não se sente, nós olhamos sempre, por isso te digo. O nosso amor é um caso perdido, o nosso amor é um caso perdido, a gente não se entende, nos andamos, nós não temos ninguém. Atenção, atenção, isto é muito sério. Há uma criança que se perdeu. Essa criança desapareceu e tem 72 anos. Chama-se David Saraújo. Agradece-se de quem a encontrar. Não é? Atenção. É um anúncio muito sério. Desapareceu uma criança com 72 anos. Chamado David Saraújo. E agradece-se a quem a encontrar. Obrigado. Agora continuando. E foi a belíssima atuação do Zé Machado! É Zé Carlos, Zé Carlos. O Zé Machado foi sim. Não é tão bom, não, não. A voz dele não é tão potente. Não. Ora, vamos lá continuar. Agora, depois o senhor fugiu da tropa. Vê-se ver, tinha-se corpo franzino, não foi mesmo à tropa. Eu já estive lá 3 vezes, não preso. E então esteve lá, foi para a França, e então, conta-me lá quando é que descobriu esse tesão vocal extraordinário. Conta-me lá quando é que descobriu este dom extraordinário. Pai, descobri quando eu estava no chuveiro, pai, na minha casa, pai. E depois estava a cantar aquelas músicas aqui em português, tipo Águia, tá, essas coisas, pai. De repente, os vizinhos ouço já gritar, pá. E eu, ei, pá, é um novo talento. Arranjei logo 2000 contos, pá. Vim para cá, para Portugal. E arranjei de gravar um disco, pá. Foi assim. E surgiu este talento que eu já tinha escondido, pá, mas eu não sabia. É verdade. E foi fácil arranjar esse dinheiro. O que é que andou a fazer em França? É assim, eu tinha muitas cabras, sabe? Mas eu nem lhe digo o que é que ele fazia. Cada que usava as relógios várias, não? Eu e o meu amigo Joca, pá. Aquilo é que era, vocês haviam de ver. Pronto, então felicidades para si. E que o Zé Cabra passe. Passa a casa do carneiro e vamos então ouvir mais uma musiquinha do Zé Cabra!